dia, pessoal, começando mais um vídeo no canal Rotinagro. Para quem não me conhece, meu nome é Manuel e eu falo aqui do sudeste do Paraná. Ontem deu uma garoinha. O triguinho já tá bem nascidinho, bem bonitinho, mas precisava mais chuva. Na verdade, depois que foi plantado, deu só aquela garoinha de ontem, mas foi meio milímetro, não ajuda a bem dizer nada. Mas tá vindo bonitinho o trigo, precisava mais chuva. Esse aqui foi o primeiro que foi plantado. E na verdade, o último que foi plantado, não sei se vai nascer, porque não tinha umidade na terra, né? Agora que deu essa garoa, vamos ver se nasce ou não. Na verdade, final de semana, que vai vir ainda, tem uma chuva marcando para sábado e para domingo. Então, tomara que venha essa chuva, né? Vocês podem ver aqui onde era o rastro do pulverizador, como que falhou bastante aqui. Provavelmente tem semente para nascer, ó, como a terra tá seca. Não, aqui foi que falhou mesmo. Deve ter pulado. Ah, não, ó. Acho que eu que cavoquei tava mais por cima. Aqui tem, ó, sementinha. Só que tá estufada. Essa acho que vai germinar. Aqui eu plantei no piloto. Ficou bem bonitinho. Plantio. Que vai lá no fundo, ó, passada. Daí o veneno eu fiz meio atravessado assim. Estamos aí para mostrar o trigo que está nascendo. Daqui a pouco nós vamos colher soja e plantar trigo. Mas aí eu gravo mais sobre o colheita e o plantio lá. Então, pessoal, já cheguei aqui onde estão as máquinas. Tem o caminhão aqui atrás, a plantadeira está aqui do lado. Daí eu vou tirar a lona do caminhão e da plantadeira. O caminhão tem um pouco de semente dentro. E a plantadeira, logo quando começar a colher, eu já começo a plantar. Daí eu já vou ajeitando, vou deixar a máquina aberta ali, porque o rapaz foi buscar diesel. Daí quando ele chegar, nós abastece a colheitadeira que tá aqui na frente. O trator e os caminhão também, vão abastecer tudo. Plantadeira tá aí. Caminhão. Colheitadeira. O outro caminhão ali que puxa. Tratorzinho dos bag também tá aí. Vamos preencher de diesel tudo daqui a pouco. Tirei a lona e agora vou deixar dar uma secada, que ela tá tudo molhada aí. Aí daqui a pouco eu dobro ela. A semente tá tudo aqui na frente, tá até aqui assim mais ou menos. Até aqui assim. Daí eu vou soltar as borrachas aí. Pra. Depois eu jogo a lona pra cima e solto os arcos e deito uma tampa. E depois de lona de novo. Aproveitei e dei um talento aí nos vidros da máquina e do trator. Pra ficar melhor os vídeos e pra mim enxergar melhor pra trabalhar também. É bem melhor os vidros limpinhos, né? O patrão já começou a colher e eu já vou ir com a plantadeira atrás já. Começar o fervo de novo. Então, pesada, me pergunto por que que não rende tanto plantio. Eu já estou encostado na colheitadeira que está colhendo e plantando, né? Daí falta aqui para baixo para colher. Então eu tenho que esperar ele colher para mim plantar. Daí vai devagar, não adianta. A plantadeira é quase o tamanho da largura da plataforma. E olha aí a curvaiada que é. Não tem como pegar um pedaço compridão aí e ele colher e eu plantar. Daí não rende. Aí vai
Dependendo, vai 2 dias pra colher 5 alqueires e plantar. Daí não rende tanto, ó, o serviço. Mas se fosse pegar uns tirão compridão com as plantadeiras, rende, né? Mas daí é rende mesmo por causa disso. Eu tô plantando devagarzinho, ó, 5 por hora. Daqui a pouco eu encosto na máquina e cair lá pra 3. Daí outra, não, ele não consegue ficar dando essas passadas pra mim seguindo. Daqui a pouco cai numas curvas aí, uns negócios. Ele já tem que fechar um arremate pra daí eu plantar. E daí vira. Às vezes eu tenho que parar a plantadeira, ficar esperando ele terminar. É, por isso daí não rende tanto o plantio. Estou plantando sozinho. O outro rapaz teve que sair. Daí tem pouca semente na plantadeira também. Então eu vou dar uma olhada agora como é que tá. Não acabou ainda, ainda tem. Ainda dá de eu plantar umas 2 passadas aqui no que eu tô fazendo agora. Por isso que é ruim, ó. Eu aqui já não passo ali. Não dá a largura da plantadeira. Eu tenho que esperar ali vir pra mim ir. E daí de lá pra cá eu já não venho também. Daí vira isso daí, não rende. Certo era eu esperar ele terminar de colher pra mim começar a plantar. Mas daí tem que mudar lá pra outra fazenda pra plantar trigo lá também. Daí tem que ser assim. Agora eu vou plantar um pouco as tampas abertas, porque ninguém merece ficar erguendo e baixando essas tampas cada passada. Pesado pra caralho. É, devagarota eu vou dando umas passadinhas aí. Quando vê, termina esse pedaço aqui. Porque a plantadeira é grande, renda, né, as passadas. Mas vai à tarde aqui ainda. Foi começado a colher depois do almoço e plantar, né, daí vai à tarde pra plantar tudo isso daqui, colher e plantar, né. Mas, tamo aí na lida. É, já abasteceu a plantadeira, o resto da semente pra plantar esse pedaço aqui é na bolsa. Arrumei, acho que 7 bolsas cada caixa, 3 caixas, 21 bolsas. Daí agora eu vou empurrar umas madeiras que caiu com o vento ali, pra depois descer o pau de novo no plantio. Daí a primeira vítima da empurada, é o caralho de ruim de empurar com esse guincho aí, passando entortar tudo. Meu Deus do céu. Mas vamos empurrar, né? Daqui a pouco eu volto mostrando a entortada. A lavoura tá aí, madeira tá ali, não incomoda mais. O segredo pra não entortar tem que empurrar bem devagarzinho, cuidando, que daí se você ver que pega em qualquer ferinha, você já para, né? Se tu empurar rápido, já era. Olha aí, piazada, do escritório de vocês, vocês conseguem apanhar a bergamota? Eu aqui é diferenciado o negócio. Olha o tamanho daquelas de lá. Tocar o escritório um pouco mais pra frente. Tomar um pouco aí. Mais bonita. 3 tá bom. Bora continuar agora, né? Eu tinha mais outro galinho lá, mas nem gravei, hein? Senão vai ficar um vídeo muito comprido. Daí era só esses galhos ali. Agora vamos voltar pro plantio, né? Pro meu piloto trabalhar aqui nas passadinhas curtinhas. Pra me dar uma descansada.
vira a volta e aperta o botão e vai de novo. Já terminou a colheita. E ainda falta um monte pra plantar. Vou dar uma olhada aí na semente se tem ainda. Desde que eu abasteci não parei de olhar nenhuma vez. Tem bastante. Agora acho que eu planto tudo que falta aí. É pesado, finalizei o plantio. Terminei o pedaço ali que tava plantando. Então, beleza, pessoal? Esse foi o vídeo de hoje. Pouco de tudo aí. Pegou o dia inteiro esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E se você não é inscrito no canal, se inscreva. Se gostou do vídeo, deixa o like. E até o próximo vídeo. Tchau!